Silêncio! Vejo claramente! Onde? Num automóvel, ao lado de uma senhora. Ah, canalha! E o automóvel está parado? Não. Vai a andar! E quem é ela? Nunca me foi apresentada. Ela agora passou do braço por cima do pescoço. O braço esquerdo! Ah, é a prima da estiga! Ela pôs a mão direita em cima da perna esquerda do marido de Vossa Excelência. Ai, para o carro! Onde? Onde? Senta no cu! Está na rua do carro à porta de um hotel. Ai, oxalá onde ela esteja cheia! Já estão a falar com o recepcionista. Já vão a subir a escada. Naturaibas! Ainda estão a subir a escada? Não, estão a descê-las. Que o carro é no primeiro andar, o carro. Ai, Jesus. Entravam e fecharam a porta. Ela despiu-se.